indústria, que é o boost de sinal, o boost químico, o filter distortion, muitas coisas que tem o filter distortion e o hot drive. Com esses três pedais eu consigo tirar praticamente toda a sonoridade que eu almejo. Bom, eu estou usando o Black Boost ligeiramente diferente. Normalmente a gente usa ele no final da cadeia de sinal para dar aquele grau maior do solo, volume master, né? Mas aqui eu estou usando ele como boost de ganho, de sinal, antes do canal de drive, de forma que não mude o som da distorção principal que eu estou usando. Isso é uma característica desse pedal que eu adoro, porque ele não muda o timbre. Eu sou o máximo.